Ô, Bruna, já queria pegar essa carona que a Débora trouxe aí do Pão de Açúcar disparado, porque a gente teve essa notícia do açaí, né, comprando do Pão de Açúcar o extra, e a gente tá vendo açaí caindo, o Pão de Açúcar reagindo bem. Vamos começar aí já com esse, que é um principal fato aí do dia. Vamos dar uma olhada nos gráficos, tanto de açaí aí, Pão de Açúcar? Com certeza, vamos lá. Bom, então, Pão de Açúcar realmente é destaque hoje, né? Pecar 3 subindo aí mais de 15%. Esse é um ativo que vinha caindo ali de junho para cá, teve movimento de queda mais forte, já tinha começado uma recuperação, inclusive chegou a quebrar aqui a sua linha de tendência de baixa essa semana. E agora, com a notícia, realmente, Pão de Açúcar disparou, né? O que acontece muitas vezes, quando a gente tem uma operação de venda de parte, uma operação que é benéfica para a companhia, é justamente esse movimento de alta para a companhia que vendeu parte da operação e de queda para a companhia que comprou essa parte da operação, já que para fazer essa compra ela tem que desprender parte ali, do seu capital, né? Então, realmente, é isso que está acontecendo hoje, né? Pão de Açúcar subindo forte, inclusive veio buscar aqui uma região de resistência agora, nessa máxima do dia. A entrada de um gap que tinha deixado aberto ali no finalzinho de julho foi onde Pão de Açúcar bateu na máxima do dia de hoje. A grande questão aqui é, para quem já estava comprado, esse foi um excelente trade aí, né, com essa notícia, mas é um ativo que, para quem ficou de fora agora, que já disparou 15%, acabou ficando já um pouco tarde, né, para fazer novas entradas. Enquanto açaí, vamos dar uma olhada aqui. Açaí é um ativo que vinha se destacando, mesmo com bolsa em queda, e açaí acabou se segurando, é um papel que estava de lado, inclusive chegou a quebrar algumas resistências recentemente, porém, marcou uma nova resistência em 19,65, não ganhou força para romper essa resistência nas últimas semanas, e agora com a notícia da compra aí de parte da operação lá de Pão de Açúcar, né, de algumas lojas do Extra. Então, açaí teve esse movimento de queda. E com esse movimento de hoje, o açaí está vindo buscar um suporte importante. Região de 16,50 é uma região importante para monitorarmos aqui em açaí. Tá? Vamos ficar de olho. Uhum. Então, forte alto em Pão de Açúcar, queda para açaí e um suporte importante agora em 16,50 em açaí.